E o chefe convidado hoje para preparar um jantar incrível é um querido amigo meu e parceiro desse programa. E ele iniciou suas atividades gastronômicas há pouco mais de 20 anos, foi lá em Curitiba, quando ele inaugurou a Spaghetteria Ponte Vecchio. Depois de 8 anos, ele foi à Itália, onde trabalhou em grandes restaurantes, de diferentes lugares, impecáveis todos. Em Milão, em Firenze, em Torino, em Veneza, em Milano Marítima. E foi lá que ele percebeu as diferenças regionais e a utilização de diferentes ingredientes. Quando ele voltou aqui ao Brasil, ele inaugurou o Italianissimo Daidone. Muito bem. E há 4 anos, ele comanda a cozinha do refinado e impecável Clube A, que explora novos conceitos da gastronomia com muita classe, é claro. Estou recebendo o nosso querido amigo, o Grand Chef de Cuisine, Roberto Daidone. Beto, como vai você, meu irmão? Boa noite, prazer, obrigado. Você tá bom, queridão? É sempre bom estar aqui. Bom para mim, tudo bem? É bom para mim. É. Falamos da Itália, né? Mas hoje é português, mas tudo bem. Hoje eu trouxe aqui uma receita tradicional do nosso cardápio. Ótimo, né? Ótimo. Que é um bacalhau Gomes de Sá, que, aliás, um prato que faz sucesso desde o século XIX. Exatamente. É. Agora, uma coisa, o seu gosto pela gastronomia italiana, eu sei que é uma paixão de família, Daidone, não podia isso. ser, você não isso podia mesmo, ser dinamarquês, né, com Daidone, com certeza, não. Nem japonês. As suas grandes especialidades na culinária da mama são quais? Antes de falar da massa fresca, tá. Inclusive as massas que nós fazemos lá no clube, são algumas feitas por mim. Né? Você mesmo? O espaguete ninguém põe a mão, sou eu que faço. Pô, Beto. É, eu que faço. Ele... Ah, não, eu faço, pronto. Legal. É, a dona Yolanda, minha mãe, com 82 anos, vai lá fazer a... ela gosta e quer ser mais ativa e tal. Então, mãe, vamos fazer. Tá indo lá, tá fazendo capelete, algumas coisinhas assim. Agora você... E risotos, né? Eu me especializei em pasta fresca e risotos. Isso. Agora, você trouxe os novos conceitos para o cardápio do Clube A, que agora tem coisas novas, inclusive, isso aí. É, que conceitos são esses? Tem algumas coisas bem interessantes. E assim, pouco de brasileiro efetivo, com camarão ao coco, purê de aipim, robalo em folha de bananeira, com purê de banana da terra. O tradicional que nós já tínhamos antes de eu entrar no clube, que era comida portuguesa, eu mantive alguns pratos, mudei algumas coisinhas, né? Assim, não saí do foco, óbvio, tá. Mas... ficou um pouquinho mais interessante. E o italiano que não podia faltar, que não tinha. E agora, né? Tem. Que é aquilo que eu gosto de fazer, agora tem. Agora, Beto, preste atenção. Quando você vai fazer, você vai fazer um Gomes de Sá. Não tem essa necessidade. Isso é um Gados Morrua 8-10. Eu acho que, eu penso, na real, que comer é um prazer. Sim, mas olha, não precisa de um lombo desse, de 8-10. De olhar, você já começa a ficar com água na boca. Olha aqui o tamanho. Olha que coisa. Isso aqui é uma montanha. Olha aqui. Chateaubriand de... Mostra aí pra gente. Isso aqui é um Chateaubriand de bacalhau. Olha o tamanho. Pera, deixa eu pegar aqui, porque isso aqui é para as pessoas, para ele poder... O Pascoal poder mostrar direito isso aqui. Olha o tamanho. Sabe, ele vai destruir esse negócio para poder fazer o Gomes de Sá, que o Gomes de Sá não é. É, ele fica mais ou menos assim, né? Fica essas lascas, não? Podia ser o menor, né? Mas quem é bom, não, é bom. De negativo. Tem aí que é ser que quanto tá. Maior, mais suculento. Isso. Mais saboroso, mais prazer você tem na hora de comer. Já tem sobremesa, o que é? Aquilo ali é uma brincadeira do nosso Luciano. Luciano, o que você fez? Um dos colaboradores. É uma panacota. Adoro panacota. Né? Com frutas vermelhas. Ele falou assim, pô, você precisa ter uma panacota. Eu falei, não quero, não inventa história. Não, eu vou fazer pra você. Não, eu vou fazer. Então, panacota, eu faz adoro, aí, adoro. Obrigado, viu? Esse bonitão, Fabiano, que está aqui é o Roberto Daidone. O Beto, para os nossos amigos, né? E eu quero agradecer muito a presença dele, que além de ser uma pessoa de extrema grandeza profissional, é um ser humano principesco também, meu velho amigo. Ele assina a cozinha do Clube A, que fica na Avenida das Nações Unidas. Sabe o que é a Avenida das Nações Unidas? É a Marginal do lado de dentro. Tem que falar assim, Marginal do Pinheiro, do lado de dentro. Do lado de dentro, isso aí. 12.559, imagina uma rua que tem número 12 mil, são 12 quilômetros, né? 12.559 no
E o telefone dele é 3043-8343. 3043-8343. O Clube A fica ali. Sabe onde tem aqueles conjuntos de prédios ali da. Como é que é o. O WTC, WTC. Ali onde tem. O outro Trade Center, ali. Um monte de coisa. Shopping D&D. Isso. Aí. Obrigado, irmão. Eu que agradeço, né? Bom. A oportunidade de estar aqui de novo, mostrar um pouquinho do nosso cardápio, né? E convidar as pessoas a irem lá tirar a prova. Dos nove. Dos nove, com o nosso menu. Obrigado, obrigado. Fico feliz. Obrigado. Agora sim, chegou a hora.